E fala galera do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E bom galera, no vídeo de hoje estou aqui para estar fazendo um PVP de fruta. Como vai funcionar? Você vai poder usar fruta e hack do armamento, tá certo? E se vocês gostaram dessa série, vai deixando um like e compartilhando, se inscreva no canal. No vídeo de hoje a gente vai fazer bomba versus light. Eu sei que você tá pensando, nossa, tá na cara que a bomba vai ganhar. Mas vamos ver na prática qual fruta que vai ganhar, beleza? Então, bora pro vídeo. Pronto, eu já avisei pra ele aqui, só fruta e hack do arma. E bora tá aqui esperando sair o combate para nós ter no PVP. Não vale acessório, não vale hack da observação, não vale shield de luta, não vale arma e não vale espada, beleza? Então bora tá esperando aqui o combate sair. Em combate. Nossa, tanta coisa aparecendo em combate na tela, velho. Parece aqueles vídeos que os caras fazem lá de subir mastery. Pelo amor de Deus. Beleza. Sumiu em combate. Vai 3, 2, 1 e go. Toma aí na testa. Eita, errei todos os ataques. Nossa. Nossa. Toma aí, ó. Para de ser besta. Eita, vem na espadinha, tropa. Eu vou matar ele. Mano, eu vou matar ele querendo ver esse padinho, tropa. Mano, esse ataque é muito ruim de acertar. Nossa, se eu tivesse com a Spike aqui, acho que a Spike eu ganhava. Bomba é uma fruta muito poderosa. Não sei utilizá-la. Nossa, acertei bem no bico dele, 2000 de dano. Ai, mano, ele quer vir na espada. Errei. Eita, errou. Eita, errou. Meu Deus. O estrago que ela fez. Mano, eu só usei a bomba, tá? Eu só usei a bomba. A bomba deu muito dano no cara. Deu muito dano. Caraca, eu tinha visto o cara com um ataque. Com um funk ataque. É a bomba, né, vida? Tropa, matei ele de bomba, tropa. Mano. Bomba muito OP. Deixa eu mandar pra ele aqui. Bomba muito OP. Mano do céu. Mas esse foi o vídeo aí, foi mais uma zoeirinha mesmo. Espero ter gostado, se você gostou, deixa o like, compartilha com seus amigos, comenta a fruta que vocês querem que eu faça o PVP aí. E é isso, tamo junto, valeu, nóis e...